Olá, pessoal, estou aqui de volta e hoje eu trouxe meu irmão para gravar comigo e nós vamos fazer um desafio hoje com vários desafios. E o primeiro vai ser quem vai beber um copo d'água inteiro primeiro. Eu vou deixar ele agora se apresentar, né? Vai lá. Oi, gente. Fala seu nome. Não. Fala seu nome. Oi, gente, meu nome é João. Ninguém tá ouvindo. Oi, gente, meu nome é João! E quantos anos você tem? Tô brincando, tenho 13. Muito engraçado. Vamos lá começar, hein? Calma aí, calma, cara. Ó, mostra aqui, ó. Mostra aqui na câmera. Ó, copo igual. Mesma altura, ninguém tá roubando aqui, ó. Então vamos lá, hein? Calma aí, pelo amor de Deus, hein? Calma aí, tia. Calma aí. Tá. Anda, cara. 3. Não, calma aí. 1, 2, 3 e já. Eu acabei. Caraca, ficou na metade. Ah, meu Deus. I am the best. I am the best. Esse foi o primeiro. Nossa, tô todo molhado. Esse foi o primeiro desafio. E vamos pro segundo. Meu Deus. Estamos de volta. E vamos dar continuidade ao desafio, né? Agora. Tá, tudo faz. Agora o próximo desafio vai ser: nós vamos fazer. Vamos falar palavras aleatórias. Em sequência, né? Não pode demorar muito. E não pode repetir a palavra na sequência que tiver. Tipo, pode repetir depois, mas não. Vamos supor, eu falei uma, ele vai falar a mesma coisa. Não pode. E quem perder vai ser de 5 erros. Quem fizer 5 erros vai ganhar. Vai ganhar, ó. Vai ter que pagar alguma coisa. Pagar um mico, sei lá, vai fazer alguma coisa. Vai receber uma punição, né, gente? Nada vai ficar impune aqui, hein? Nada disso. Então vamos lá começar, hein? Macaco. Banana. Árvore. Vaca. Ai, isso deixa nervosa. Ai. Luminária. Luz. Edredom. Cobertor. Cortina. Cama. Ventilador. Quarto. Travesseiro. Vai. Copo. Água. Suco. Comida. Sabonete. TV. Capricho. Nossa. Perdeu. Muito difícil, cara. Celular. iPhone. Telefone. Ligar. Atender. Dormir. Cabelo. Prancha. Olhos. Paixão. Nariz. Sei lá. Sei lá não tem. Ah, droga. Vai, sei lá. Travesseiro. Dormir. Ventilador. Sei lá. Não tem, sei lá. Ai, não, vou perder. Cortina. Quarto. Luminária. Janela. Cabelo. Ventilador. Blusa. Banheiro. Pescoço. Vaso. Água. Pia. Copo. Água. Tá. Já falou água? Ai, eu vou perder, meu Deus. Já perdeu. Já? Ah, vou te dar mais uma chance. Ah, nossa, sou muito bom. Ele perdeu dó. Ele é muito. Cama. Por que sei lá, ele é. Vai, vou passar de novo, hein? Vai. Cama. Dormir. Quadro. Guarda-roupa. Tá, pode passar roupa. Ferro. Passar. Ah, passar. Tomada. Luz. Ventilador. Ventilar. Telefone. Ligar. Celular. Dormir. Blusa. Jogar. Off Lauren. Sei lá. Chegou que sei lá. Ai, caraca, sempre sei lá. Canjica. Comer. Tapioca. É, comer. Pipoca. Não pode falar comer duas vezes. Ai, eu tô perdendo muito feio. Pô, tá tipo uns 8 a 2, eu acho. Tá, João, vambora. Vai. É, deixa eu começar. Vai. Pasta de dente. Yeah! Sabia, cri, cri, cri. Sabia. Vai, deixa eu ver, Luminário. Luz. Caraca, vai falar luz. Engração. Copo. Um que, garoto? Um, a palavra. Água. Gás. Ventilador. Vento. Óculos. Cama.
celular. Cobertor. Telefone. Cama de novo. Travesseiro. Não pode cama de novo. Eu esqueci. Caraca, dá um branco. É, deixa eu sabonete. Começar. Deixa eu começar agora. Vai. Sabonete. Eu vou falar. Sabonete. E aí? Dá pra te passar roupa. Banho. Nossa, banho. Banho. Deixa eu ver. Ah, já sei uma palavra. Já sei. Posso falar? Como é que... Ela está contando. Mais um erro. Pra variar. Você perde. Mais um erro eu perco? É, eu vou começar. Já tem nove. Eu vou começar. Posso falar? Desodorante. Tá, subaco. Caraca. Que isso? Ah, ganhei! Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo. Não se esqueça de se inscrever no canal, de clicar em gostei para mim. Me sigam no Instagram, é ju_slc. É Ju com H, tá? E um super beijo. E fiquem ligadinhas para o próximo vídeo. Tchau! Tá gravando, vai! Ai, doido! Gente, como vocês viram no desafio, eu perdi. E o meu... Como é que é o nome que dá nisso aqui? O meu castigo vai ser engolir essa gema aqui com um pouquinho de clara. Gente, eu posso pegar semafose, Produção, qual é o nome, produção? Sema alguma coisa, gente. Mas se Deus quiser, não vou pegar esse negócio aí. Espera. Vamos lá, hein? Vamos lá. Pode? Calma aí que eu tô esperando minha amiga ali. Vai. A gente vai ter que cortar essa parte. Vai. Pode? Pode. Vai, Júlia. Ai, que nojo. Aê! Gente, dá uma música. Júlia. Já rotei. Mandou pra fora ali. Viu, gente? Eu sou uma pessoa corajosa. Agora o frouxo do meu irmão vai ter que fazer alguma coisa. Quero ver só. Tá bom.